autoridade, em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus, amém. Glória a Deus. Repita-se comigo: Senhor Jesus. Diga com fé e com força: Senhor Jesus. De vida eterna. Aleluia, Jesus.
Thank you.
Som. Glória a Deus. Aleluia. Queridos, graça e paz da parte de Deus. Amém. A presença dele está aqui conosco. E quando eu saio da minha casa para vir adorar, eu saio para me entregar de coração. Eu saio para me entregar de verdade. Vou lhe contar uma coisa que eu aprendi com o apóstolo Carlos Ribas. Ele é lá do Paraná, mora em uma cidadezinha chamada Cascavel. Ele era satanista e ele era envolvido em um alto grau de satanismo e ele não conhecia a história de Jesus. A história que contaram para ele foi que Deus e o diabo fizeram uma aposta e quem perdesse seria pregado na cruz. Era isso que ele conhecia. Mas Jesus encontrou, libertou. Hoje ele pastoreia uma igreja de São Paulo, uma igreja do Paraná. É uma bênção na mão de Deus. E uma vez eu conversando com ele, ele me disse o seguinte: Caio, uma vez eu ainda não conhecia Jesus e eu estava perto de uma menina, que ela era evangélica. E aí ela estava... Ele não sabe escrever se ela estava orando, se ela estava louvando, se ela estava adorando. E aí ele disse que simplesmente ela falou uma palavra: Aleluia. E ele fazia uma coisa chamada projeção astral. O demônio, pastor, que ele tinha, um demônio pessoal, pegava o espírito, retirava do corpo dele, ele fazia coisas terríveis no mundo espiritual. O nome disso é projeção astral. Se você quiser, você pode até colocar lá no YouTube depois e ver o testemunho dele completo, o apóstolo Carlos Ribas. E ele disse que no plano espiritual, quando essa menina disse aleluia, ele viu como se explodisse uma bomba de luz. Aleluia! Abra sua boca e diga aleluia. Solte essa bomba de luz no mundo espiritual para que maldições comecem a ser quebradas nessa noite. Comece a dizer aleluia. Aleluia, diga aleluia, abra sua boca, vai, diga aleluia, levante a sua mão comigo e diga aleluia, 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 esse é o seu momento de guerra e agora maldições estão sendo quebradas, o Eterno está entrando com providência naquilo que é difícil para você, naquilo que é impossível para você, simplesmente porque Ele é Deus. Abra sua boca e diga aleluia. Ré maior. Ele está aqui, irmãos. Ele está aqui. O Senhor, uma vez, Ele me liberou uma palavra. Ele disse o seguinte: eu vou lhe entregar a adoração como uma arma de guerra. Logo quando eu, no início do meu ministério, e aí eu comecei a me mover em cima dessa palavra, e o Senhor disse: enquanto a palavra não mudar, a palavra para você é essa, eu te entrego a adoração como arma de guerra. Irmãos, Noé trabalhou 100 anos por uma palavra que ele recebeu. Noé está fazendo o quê? Não, estou fazendo aqui a palavra que eu recebi da parte de Deus. 100 anos trabalhando, 10 anos, 20, 30, 40, 50, e ele continuou trabalhando naquilo que o Senhor tinha estabelecido para a sua vida. E nessa noite nós vamos quebrar maldições que foram lançadas. Olha o que o Espírito Santo está dizendo: primeira, segunda, terceira e quarta geração vai ser quebrada essa maldição hereditária hoje, na autoridade que há no nome de Jesus. E você vai fazer isso através da sua adoração. Você lembra que Paulo e Silas, enquanto eles oravam, enquanto eles adoravam, o Espírito de Deus quebrou as correntes, quebrou as cadeias e entregou liberdade para quem estava cativo. Isso é profético. O Espírito de Deus vai entregar liberdade para aqueles que estão cativos dentro da sua casa, dentro do seu lar, no seio da sua família. Receba essa palavra profética e reaja de alguma forma, pelo amor de Deus, porque o Senhor está quebrando as cadeias, está abalando o cárcere e está entregando a liberdade para os cativos.
Aí alguém do nosso meio pode perguntar: por quê? Porque para isso se manifestou o Filho de Deus, para desfazer as obras do diabo. Ei, aquilo que o inferno planejou para sua casa não vai prevalecer. Aquilo que as trevas planejaram e decretaram contra a sua casa está sendo falido hoje, na autoridade do nome de Jesus. Queimar, que a galera vai ser, que a galera vai ser.
Aleluia! Eita, Deus poderoso! E só foi um graveto que ele jogou. Logo a logo o fogo vai queimar. A palavra de Deus vem aí, meus queridos. Agora a irmã Janaína estará apresentando agora uma coreografia para todos nós, em nome de Jesus. Posso sentir sua presença.
sal do povo de Cristo, com a paz do Senhor Jesus. Amém? Louvado e exaltado seja o nome do Senhor. Nessa mesma unção, vamos abrir suas Bíblias lá no livro de 2 Coríntios. 2 Coríntios 9. Louvado e exaltado seja o nome do Senhor. A Deus toda honra e toda glória. 2 Coríntios 9, 6. Vou ler, diga assim, ó, e digo isto, que o que semeia pouco, pouco também se fará, e o que semeia em abundância também se fará, cada um segundo o propósito no seu coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama ao que dá com alegria, amém? A palavra de diz minha oferta nessa noite, né? Nós sabemos que nosso dízimo é ordenância, né? Trazer os 10% para a casa do Pai. Mas a oferta é aquilo que o Senhor colocar no meu coração e no teu coração, né? E a palavra diz assim, Deus ama aquele que dá com alegria. Mas porque não é o Senhor que precisa do meu dízimo, da minha oferta, não. Quem está precisando do meu dízimo e minha oferta é a casa. É a casa do Senhor, a qual precisa ser mantida todos os dias. É bom a gente chegar em um ambiente agradável quando está limpo, quando está cheiroso, né? Então é para esse dinheiro que nós pegamos, para que a casa do Senhor venha ser mantida na água, na luz, no aluguel, se for possível, né? Ajudar um irmão se estiver precisando. É comprar um material de limpeza para que possa estar limpando a igreja. É fazer manutenção de um ar-condicionado, para quando a gente chegar na casa, a gente ser bem recebido. Amém, amados? Que você venha com sua alegria a fazer aquilo que o Senhor colocou no teu coração para a casa do Pai. E assim eu agradeço a minha rica oportunidade em nome de Jesus. Deus. Um fogo queima em mim, clamo por mais de ti. Eu quero muito mais, eu preciso ir além. Estou à procura de algo novo. Preciso de um renovo. Yeah.
Aleluias! Maravilha, maravilha! Meus queridos, agora é um momento especial da palavra do Senhor Jesus. Eu tenho certeza que Deus tem algo novo para a sua vida. Eu tenho absolutamente certeza e convicção que você vai sair daqui diferente do que você entrou. Eu tenho certeza que Deus irá encontrar o seu coração, irá te avivar, te colocar de pé, porque Deus, ele trabalha no meio de pequenas coisas e transforma as grandes coisas na sua vida. Gostaria de convidar aqui o nosso ministro dessa noite, evangelista Caio César. Nome de homem do império. Fique de pé, igreja. Vem ali da Igreja Batista Monte Moriá, de Salinas, do pastor Amaral, vice-líder daquela igreja, né? Vocês conhecem a igreja, coisa linda, viu? Dá umas quatro dessa aqui. A igreja é abençoada. Que Deus continue abençoando esse ministério em Salinas e que você continue sendo um componente de bênção para aquela cidade. Estenda suas mãos para cá. Deus, nessa noite viemos te agradecer por tudo aquilo que o Senhor fez. Abençoamos a vida dos dizimistas ofertantes. Que o Senhor abençoe eles e seus frutos sejam 100 por 1. Porque aquele que oferta na sua casa e dizima na sua casa, repreende o migrador, o cortador, o devorador e o destruidor. E nessa noite eu profetizo um tempo de abundância, um tempo de lagares cheios, e que o Senhor venha surpreender o teu povo, derramando sobre eles as suas bênçãos sem medidas. E viemos também nessa noite apresentar o evangelista Caio, melhor César. Que o Senhor nessa noite venha falar conosco através da vida deste homem. Que ele seja um componente de avivamento para nossas vidas. E que os nossos corações, que estão sedentos para ouvir a tua palavra, seja uma terra fértil para que essa semente seja lançada e que venha frutos e frutos com excelência. Seja santificado o teu nome neste lugar. Traga o teu reino neste lugar, nessa noite. É o que nós te pedimos. Abençoa a vida de Caio. Proteja, livra-o de todo mal. Guarde ele e a família dele. Guarde os empreendimentos dele e da família. E proteja também o ministério dele. E a igreja diz: Primeiras Crônicas, capítulo de número 13. Você trouxe Bíblia aí, abra ela. Primeiro livro de Crônicas, capítulo de número 13. Fazer a leitura da poderosa palavra. Se não, eu canto até amanhã de manhã. E aí o negócio vai virar vigília, pastor. Acho que não vai dar bom, não. É melhor a gente guardar essa sede toda para quando o pastor Eric fizer uma vigília, tá certo? Aí a gente vem e canta até de manhã, até o sol raiar, dando glória para o Eterno. Queridos, existe uma promessa de avivamento sobre o Brasil, sobre a Bahia, sobre Santo Antônio de Jesus, sobre a sua vida, tá certo? Agora, para que essa promessa chegue, você precisa colocar o seu ouro no lugar certo. Porque, infelizmente, pastor Wellington, algumas pessoas esperam que o grande avivamento venha de cima dos púlpitos, quando, na verdade, o grande avivamento vai vir de dentro de quartos de oração. E o Senhor
Senhor prometeu e Ele vai trazer. Quem é que concorda comigo? Ele vai trazer um grande avivamento sobre essa nação. Vamos ler a poderosa palavra. Primeiro livro de Crônicas, capítulo de número 13, versículo de número 9. Quem encontrou, diga eu vou para o céu. Quem não encontrou, diga eu vou também, eu só não achei. Mas você vai achar, você vai ter vitória. Primeiro livro de Crônicas, capítulo 13, versículo 9, está escrita assim a poderosa palavra. Quando chegaram à eira de Quidom, estendeu a mão Uzá, o sacerdote, para segurar a arca, porque os bois tropeçaram. Diga, os bois sempre tropeçam. Versículo 10. E a ira de Deus, a ira do Senhor, se acendeu contra Uzá e o feriu, por ter estendido a mão em direção à arca. E morreu ali Uzá na presença de Deus. Desgostou-se Davi, porque o Senhor interrompera contra Uzá. Pelo que chamou aquele lugar Perez Uzá até os dias de hoje. Versículo de número 12. Temeu Davi a Deus. Davi temeu a quem? Está muito fraco. Davi temeu a quem? E disse: como trarei a mim a arca de Deus? Por favor, coloque a sua Bíblia sobre o seu assento. Libere as suas duas mãos, por gentileza, e diga: como trarei a mim a arca de Deus? Diga mais forte: como trarei a mim a presença de Deus? O Senhor vai te dar a estratégia para que você traga a arca até a sua casa e a sua família. Quem recebe essa palavra, dá um brado de júbilo. Pode se assentar. Eu não vou demorar, não, porque eu sinto que a atmosfera de hoje pede muito mais adoração, tá bom? Mas nós estamos diante de um texto, eu acho que todo mundo conhece. Nós estamos diante de um questionamento de Davi, e ele está dizendo: como trarei a minha presença de Deus? Como é que eu vou trazer a arca de Deus? Davi, personagem mais conhecido da Bíblia Sagrada, você sabia disso? Mais conhecido até do que o próprio Jesus. Tanto que quando Jesus é apresentado no cenário, o narrador diz assim: ó, Jesus, filho de Davi. Coloca Jesus como a linhagem, com a descendência de Davi. E as três maiores religiões do mundo reconhecem Davi como o personagem mais falado da Escritura Sagrada. O islamismo diz isso, o judaísmo diz isso, e o cristianismo também diz isso. Davi era conhecido na Bíblia, ele era famoso, e esse homem, segundo o coração de Deus, estava lá atrás das malhadas, pastoreando na casa do seu pai, e foi honrado pelo Senhor. E esse homem agora é um rei, ele recebeu a honra de Deus. Mas Davi não era apenas um rei. Davi era rei, mas Davi também era adorador. Tanto que se você ler Salmos, você vai ver escrito lá: o Senhor adestra a minha mão para a guerra. Falando do reinado, no que diz respeito à batalha. E os meus dedos para a peleja. Falando de quando Davi tocava a harpa. Ele era rei, mas também ele era adorador e tinha uma harpa em suas mãos. Só que antes de Davi, reinou um homem chamado Saul por quase 40 anos.
E esse rei nunca se importou com a arca, pastor. Lá em 2 Samuel, a arca já sendo levada pelos filisteus. E Saul assumiu o reinado. Houve uma transição. Os juízes, os profetas deixaram de falar. E aí agora surge rei. E Saul reina e por 40 anos não se importa com a presença. Porque tem gente que é assim. Tem 10, tem 20, tem 30, tem 40, tem 50 anos de crente. Vem para todo culto. Está aqui, adora, até levanta a mão, até recebe uma palavra profética, mas não se importa com a presença. Não se importa em manter a presença. E ainda quer jogar toda a responsabilidade para Deus. Deus, o Senhor sabe, Deus até sabe, mas sabe e não se agrada. A responsabilidade não é mais de Deus. E aquele Levítico diz: o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. A manutenção agora é com você. O papel que Deus, ele já fez, que foi acender o fogo. A manutenção é sua e acabou. Irmão, mas Deus sabe, mas não aprova. E Saul não se importa com a presença. Porque tem gente que é assim. Tem 10, tem 20, tem 30, tem 40, tem 50 anos de crente. Vem para todo culto. Está aqui, adora, até levanta a mão, até recebe uma palavra profética, mas não se importa com a presença. Não se importa em manter a presença. E ainda quer jogar toda a responsabilidade para Deus. Deus, o Senhor sabe, Deus até sabe, mas sabe e não se agrada. A responsabilidade não é mais de Deus. E aquele Levítico diz: o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. A manutenção agora é com você. O papel que Deus, ele já fez, que foi acender o fogo. A manutenção é sua e acabou. Irmão, mas Deus sabe, mas não aprova. E Saul não se importa com a presença. Ele reina por 40 anos e não se importa. E agora chega o reinado de Davi. E Davi tinha uma diferença para Saul. Saul não se importava com a presença, e o que Davi mais se importava era a presença. É esses dois tipos de crente que caminha lado a lado na igreja. É gente que não quer nada, é gente que não se importa com a presença, e é quem se importa com a presença e diz: eu não quero saber de nada, pode estar tudo indo mal, o que importa é a presença dele. Agora, no meio da multidão, você vai dizer para você mesmo que tipo de crente você é. Se importa ou se não se importa. Você não precisa dizer para mim não, que você sabe quem você é. No meio dessa multidão, tá certo? E Davi, se importando com a presença, ele diz: não. Os filisteus levaram a arca, a presença, não. Eu preciso fazer alguma coisa. E ele equipa um carro com bois, e ele prepara toda uma festa para trazer de volta a presença de Deus. Mas no meio dessa festa toda, Uzá morre no meio do processo, e o texto que lemos diz que Davi ficou triste. E não existe nada pior, irmãos, do que um adorador triste. É por isso que o inferno luta todo dia para causar tristeza no seu coração. Porque um adorador triste começa a questionar a Deus. Um adorador triste começa a fazer perguntas. E eu descobri no meio da minha caminhada cristã que Deus não está nem aí para as minhas perguntas. Ele se importa muito mais com as
respostas. Porque pergunta não santifica, pergunta não me aproxima, pergunta não me faz gerar comunhão, pergunta só me afasta. Agora resposta não. Resposta é o que Deus está interessado em ouvir da sua boca. O que Davi estava fazendo era uma coisa boa, sim ou não? Sim ou não, irmão? Era uma coisa boa. Ele só queria trazer de volta a arca. Ele estava fazendo a coisa certa, porém estava fazendo do jeito errado. E quando eu faço cuidado, a coisa certa feita do jeito errado pode gerar morte. Davi equipa um carro e ele esqueceu que as coisas de Deus precisam ser feitas do jeito de Deus. É por isso que às vezes as pessoas não entendem. Ah, pastor fulano caiu, pastor ciclano caiu. Meu Deus, o homem fazia a obra de Deus, fazia a obra de Deus, mas sem Deus. Isso é muito perigoso, fazer a obra de Deus sem Deus. Usa morre no meio do processo. E aí Davi agora está triste, porque ele queria que tudo que ele fez desse certo. Mas nem sempre é do jeito que a gente quer, tem que ser do jeito que Deus quer. Olha, Jesus chama 70, e aí ele envia os 70 pelo mundo. E quando eles enviam 70, eles saem fazendo milagres, o texto diz, prodígios e maravilhas. Irmãos, os demônios não resistiam, eles iam embora, os enfermos eram curados, as pessoas estavam vendo milagres acontecerem. E quando os 70 voltam, ele diz assim: Senhor, eles maravilhados diante de Jesus, nós fizemos coisas extraordinárias. Jesus olha para ele e diz assim: eu vi Satanás ser lançado do terceiro céu. Ou seja, não se glorie por aquilo que você já fez, não, lindão. Ei, não se glorie pela alma que você já ganhou, porque você já orou, não. Se você tiver que se gloriar em alguma coisa, se glorie na presença de Deus, porque fazer as coisas para Deus não te deixa mais importante. Irmãos, eu não posso ser responsável, porque a maioria das ministrações hoje é: levante a mão, abaixe a mão, feche a mão, receba isso, receba aquilo, receba uma chave de carro, uma chave de casa. A gente veio aqui para ser confrontado, a gente vai sair daqui mais crente, amém? A gente vai sair daqui mais crente. Se vocês quiserem se alegrar em alguma coisa, se alegrem por ter o seu nome escrito no livro da vida. Não tem presente maior. Não existe nada que possa superar isso. Paulo escreveu quase o Novo Testamento todo. Um homem usado, extremamente usado por Deus, cheio de sabedoria, cheio de conhecimento. Ele chegou aqui e disse assim: um homem, não sei se na carne, não sei se no espírito, foi levado para o terceiro céu, e lá ele viu coisas inefáveis. Ele viu coisas infáveis. Ele estava falando dele mesmo. Mas ele não se gloriava. E Paulo, ele tinha um espinho na carne para lembrar que ele era falho. Porque talvez se ele não tivesse, ele ia se achar o bambambam, ia querer bater no peito e dizer: eu sou é perfeito. Mas se ele pensasse em se gloriar, o espinho estava ali para dizer: a minha graça te basta. É por isso, pastor, eu vou dizer uma coisa que pode chocar você, mas eu tenho que falar porque é verdade. Tem crente que nunca vai receber uma vitória completa. Nunca. Sabe por quê?
Se ele receber a vitória completa, ele deixa de ser crente. Porque ele vai ficar assim achando, eu sou o bambambam, estou perfeito. E Deus tem muito mais interesse em salvar a sua alma do que em te dar vitória. Se alegre por ter o seu nome escrito no livro da vida. Não existe vitória mais importante, mais gloriosa. Agora imagine Paulo orando por tanta gente e as pessoas sendo curadas. E ele orava dia e noite para que Deus afastasse dele o espinho que ele tinha na carne. E a resposta do Senhor era: minha graça, Paulo, te basta. Porque basta mesmo. É o suficiente. Ou seja, Paulo se alegra por ter seu nome escrito no livro da vida. E ele entendeu isso e se alegrou por ter o nome dele escrito no livro da vida. Porque ele entendeu que nenhum milagre é mais importante do que o milagre que já aconteceu há 2000 anos atrás. A morte e ressurreição de Cristo Jesus, o nosso Senhor. É por isso que Jesus, ele chamou dois tipos de discípulos. Ele chamou um grupo que estava pescando e ele chamou um outro grupo que estava limpando as redes. Porque isso é importante. Não é só fazer, é fazer manutenção também. Isso é alinhamento, e alinhamento tem tudo a ver com avivamento. Deus está dizendo: cuide da sua vida de oração no secreto. Tem muito mais a ver com alinhamento. E nesses dias Deus está alinhando a sua igreja. Deus está alinhando a sua igreja. Eu nunca vi, e olha que eu fui criado na igreja, nunca vi uma geração com tanta sede de Deus. Nunca. E essa geração entendeu que Jesus não deve nada para eles, não deve nada para a gente. Que bênção é somente consequência. Aqui é lugar para entregar adoração. E isso é alinhamento. E você sabe o que é que Deus está fazendo nesse alinhamento? Deus está apertando. Porque Hebreus deixa claro, pastor, que Deus é amor, mas também que Deus é fogo consumidor. E ele sabe que o melhor jeito de ensinar é apertando. Do mesmo jeito que ele apertou a Israel, endureceu o coração do faraó. Para ensinar. E vou lhe dizer uma verdade espiritual. Vou lhe contar aqui agora. Quando Deus levantou Moisés para libertar a Israel, ele não foi lá. O pregador que inventou essa história. Que Moisés foi lá e pediu para faraó: olha, faraó, deixe o povo ir para Canaã. Isso é mentira. A Bíblia diz que Moisés foi até faraó pedir para que deixasse o povo ir adorar no deserto. Não foi em Canaã. O texto é claro quando ele diz: deixa que esse povo saia do Egito e vá adorar a Deus no deserto. Porque não existe escola melhor para um crente do que o deserto. Eu não sei qual é o deserto que você está passando, mas eu sei de uma coisa: se você está nele, Deus está te alinhando e está te ensinando para que você se mova de acordo com o propósito. Mas tem muita gente deslumbrado com a proposta, com a promessa de Canaã, e está se perdendo no caminho. Está tão preocupado com a promessa de Canaã que está se perdendo antes de chegar.
Deus, me tira desse deserto, me tira desse deserto, me tira desse deserto. Deus está dizendo, adora nesse deserto, adora nesse deserto, adora nesse deserto, adora nesse deserto. E aí fica o tempo inteiro você dizendo, me tira desse deserto, me tira desse deserto, me tira desse deserto. E o Senhor dizendo, exalta nesse deserto, exalta nesse deserto, exalta nesse deserto, exalta no teu deserto. Você vai esperar chegar em Canaã para adorar? Adora no deserto mesmo. Quando tudo está indo mal, levanta a mão e diga, Senhor, eu te adoro. Deus falou com Moisés e falou com Josué também. Eps. Vocês vão pegar a arca da aliança e vão levar, ó, nos ombros, viu? Vocês vão levar a arca da aliança nos ombros. E está lá escrito em 1 Samuel, capítulo 6, que os filisteus, quando levaram a arca, a ira de Deus se acendeu contra eles. E quando a ira de Deus se acendeu contra eles, a primeira coisa que Deus fez foi degolar o Deus deles. Arrancou logo a cabeça. Feriu o povo com praga. Mandou uma praga de ratos. Foi uma coisa terrível no arraial dos filisteus. E o sacerdote filisteu missionária, ele disse assim, ó, rapaz, a gente vai morrer. Se essa arca continuar aqui, a gente vai morrer. Vamos fazer o seguinte, bora devolver essa arca para esse povo. Escute para você entender. O sacerdote filisteu agora mandou preparar um carro de boi. Equipou o carro todinho, colocou os bois na frente, botou a arca em cima e disse, leva. Que se essa arca ficar dentro do arraial, certamente o Deus de Israel vai tirar a nossa vida. E agora a arca está sendo levada. A arca está sendo devolvida para a casa do sacerdote. E quando Davi vê a arca sendo devolvida, ele diz, vou fazer igual. Davi resolveu seguir o padrão errado. O padrão estabelecido pelos deuses estranhos, quando na realidade ele precisava estabelecer, ele precisava obedecer o padrão estabelecido pelo Deus eterno. Porque a arca é para ser carregada no ombro, não é em cima de carro de boi. É por isso que o evangelho fala de cruz, é ombro, é para ser carregada nos ombros. A glória de Deus precisa ser carregada nos ombros, não é em cima de carro de boi. Agora é para se consertar igual filho pródigo. Eu pequei contra meu pai, gastou o dinheiro todo, porque o homem quando está com dinheiro ele fica se achando. Bam, bam, bam. Gastou o dinheiro todo, pequei contra meu pai. Vou me levantar e vou ter com ele, porque os empregados dele estão passando melhor do que eu. Ele reconheceu a sua culpa e estava disposto a consertar. Porque ele não chegou lá dizendo, voltei para ser seu filho, não. Ele chegou lá dizendo assim, eu voltei para ser seu empregado. Me aceite como seu empregado? Já não sou digno de ser chamado filho. Ou seja, ele estava disposto a acabar, consertar o erro que ele cometeu, pedindo a herança e gastando tudo. Quais são os erros que você tem cometido nesse deserto que você está vivendo? Ah, Caio, eu não sei. Você sabe. Todo mundo aqui sabe das suas mazelas. Eu sei das minhas, você não sabe da sua? Você sabe quais são os erros que você tem cometido nesse deserto e estão gerando maldições, e você vem aqui pedindo para Deus quebrar essas maldições, e o Senhor está dizendo, para eu quebrar essas maldições, você vai ter que consertar alguns erros para que a maldição não prevaleça.
Sabe o que é que nós precisamos? Fazer a coisa certa. Porque as coisas de Deus precisam ser feitas do jeito que Deus estabeleceu. E vou te dizer uma coisa, irmãos, hoje, não precisava que ninguém se levantasse e dissesse assim, ó, assim diz o Senhor. Não precisava. Porque tudo que precisava ser revelado já foi revelado. Sabe por que é que Deus ainda usa os profetas? Por causa da dureza do nosso coração. A gente tem uma facilidade enorme em acreditar no que o inimigo diz. Você não vai conseguir. A gente diz, eu não vou conseguir, esse gigante é grande demais. E a gente tem uma dificuldade grande em acreditar naquilo que Deus diz. Você é mais que vencedor. Eu estou contigo. Eu te sustento. Eu te ajudo. Eu te esforço. Nós precisamos dar ouvidos à voz do Espírito. Aí por causa da dureza do nosso coração, porque tem gente que gosta de correr atrás de profeta, você acredita? Aí eu estava em uma campanha de oração, 3 às 4 da manhã, eu e um grupo, meu grupo de intercessoras. Eu tenho uma diaconisa lá na igreja, Deus colocou no coração dela orar pela minha vital. E a gente tem um grupo no WhatsApp, são 10 intercessoras do meu ministério que eu tenho. E aí estava uma campanha de oração de 3 às 4 da manhã. E aí a gente orou e aquela coisa toda, e 4 horas da manhã, aí eu consegui mais pegar no sono, peguei o celular. E aí lá chegou uma mensagem do WhatsApp: ah, evangelista, me dê uma palavra. Dá vontade de dizer assim, tá. Ah, me dê uma palavra com a Bíblia dentro de casa. Você quer mais palavra do que isso? Tudo que Deus precisava te revelar, Ele já te revelou. Mas tem gente que gosta de correr atrás de profecia, de revelação. Irmãos, eu creio em profecia, tá certo? Sou pentecostal todo. Mas tem gente que é assim, gosta de correr atrás de revelação. Quando tudo que Deus precisa revelar, já está revelado. Sabe por quê? Você gosta de se esconder atrás do profeta. Porque a cruz mostra quem você é do avesso. Sabe o que é que Jesus faz com as suas defesas? Ele estilhaça e joga no lixo. Ele mostra quem você é de verdade, sem fingimento. Aí tem gente que se esconde porque não gosta de ver quem é de verdade. Mas o Senhor está dizendo, eu sinto muito mais prazer em quem é de verdade do que em quem finge com hipocrisia diante de mim. Aí, pastor, alguém disse assim, mas a graça é muito mais fácil de ser vivida do que a lei. Aonde? A lei é muito mais fácil de ser vivida do que a graça. Sabe o que a lei diz? Se lhe derem um tapa na cara, um tapa no rosto, dê outro. Sabe o que a galera está dizendo? Olho por olho, dente por dente. Atropelaram o seu cachorro, foi? Foi. Tem cachorro também? Tem. Pronto, vou lá e vou passar com o carro por cima. A lei diz isso. É fácil de resolver as coisas na lei. Agora a graça? Graça? Se lhe derem um tapa no rosto, dê a outra face também. Aí eu quero ver quem é crente de verdade. Só que a graça não é uma oportunidade para você pecar. A graça é uma porta aberta para te arrancar mais rápido do pecado. Você agora tem livre acesso, o véu do templo se rasgou de alto a baixo. E você mesmo pode se arrepender e dizer, pequei contra ti, e pedir perdão. Aí tem gente, viu, que diz assim, esse negócio de dízimo comigo não cola, porque dízimo é uma coisa da lei. O dízimo é da lei, e eu concordo com você. Nunca é dar o dízimo, não? Tranquilo. É da lei? Tranquilo.
Agora eu vou lhe dizer dois princípios da graça. Primeiro princípio: vender tudo e distribuir entre os pobres, não ter bens. Ou então o que está escrito lá em Gálatas capítulo 6: vender metade dos seus bens e repartir com quem te ensina. A graça está dizendo isso. E aí fica uma choradeira dentro da igreja. Gosta de ver luz acesa, igreja pintada, ar-condicionado, gosta de ver som, gosta de ver tudo certinho. Aí na hora de dizer agora é dízimo e oferta, tô fora dessa. É porque tem crente, irmão, que ele nasceu, eu não sei fazer. Eu acho que é assim, né? Uma figa é assim, aquela mão fechada que não abre pra nada. Não entendeu ainda o princípio da honra. Missionária Débora Lopes, minha amiga, viu? Lá de Salvador. Com câncer no aparelho digestivo. Há anos atrás, hoje ela está curada para a glória de Deus. E ela precisava, naquela época, de R$550 para comprar uma caixa de remédio. Não tinha o dinheiro. O cantor Roberto Silva tirou do salário e deu para ela o dinheiro para ela comprar a caixa do remédio. Hoje o salário de Roberto Silva triplicou, quadruplicou. Não sei nem falar o que foi que aconteceu com o salário dele. O homem mora na Alphaville. Princípios da honra que são estabelecidos. Mas aí tem gente que é assim, ó. É mão fechada. Está fazendo até a coisa certa, vindo para a igreja, ouvindo a palavra, dando glória, dando aleluia, adorando, mas está fazendo da forma errada. E Deus está dizendo: a coisa certa precisa ser feita na sua vida para que as maldições sejam quebradas. O padrão que Davi escolheu foi o dos filisteus. Olha o que deu: morte. Uzá morreu no meio do processo. Qual é o padrão que você está seguindo? Aí alguém pode dizer assim: eu estou seguindo o padrão de Jesus. Quisera Deus que fosse. Oh, Jesus, me ensine a seguir o seu padrão. Qual é o padrão que você está seguindo? Vou lhe contar uma curiosidade bíblica. O livro de Atos dos Apóstolos não tem final. O último capítulo de Atos não finaliza a história, porque quem vai escrever o quinto evangelho é você, a sua vida como testemunho vivo diante da sociedade, para as pessoas olharem e dizer: ali vai um santo homem de Deus, uma santa mulher de Deus. E eu não estou falando de vestimenta sozinha, não, porque às vezes a pessoa está toda vestida igual a crente, mas a língua é maior do que a saia. Eu estou falando de vestiduras espirituais. Em todo tempo sejam alvas as suas vestes, e que nunca falte óleo sobre a sua cabeça. Qual é o padrão que você tem seguido? Se você não está seguindo o padrão de Jesus, você vai começar a seguir hoje. Essa palavra é profética, levante a mão para receber. Se você não está seguindo o padrão de Jesus, você vai começar a seguir hoje. E as maldições serão quebradas. Você pode ficar de pé? Se coloque de pé. Faz sol maior, filho. Eu quero orar pela sua vida. Eu posso orar, pastor, por essa mesa, com as fotografias? Feche seus olhos aí no seu lugar. Eu não sei qual foi o padrão que você seguiu até hoje, mas eu vim aqui para lhe dizer que o padrão que você precisa seguir está escrito aqui. E eu profetizo na autoridade do nome de Jesus, isso é para quem crê, que você vai viver o padrão estabelecido por Deus. O Espírito Santo te toma pela sua mão direita hoje
E você que não tem força para seguir o padrão estabelecido pelo Eterno vai ganhar força nessa noite. Você vai viver aquilo que Deus preparou para a sua vida. Nosso amigo Santo Espírito, cante comigo. Está comigo aqui embaixo. Coloque a mão sobre a sua cabeça nessa hora e comece a pensar no padrão que precisa ser mudado na sua vida para que maldições sejam quebradas. Comece a pensar nessa noite qual foi o padrão que você estabeleceu para que as maldições tivessem uma porta de entrada na sua vida.
Comece a pedir força ao Espírito de Deus para que Ele quebre esses padrões estabelecidos pelo mal. Senhor da graça, nós te exaltamos, nós bendizemos o seu nome. Ora, chore, canara, mache, cante, flácia. Ora, machure, me cante, flói, camandere, flaster, comandarácia. Você que tem o dom de línguas, comece a orar em línguas. O apóstolo Paulo disse: eu orarei na minha mente, mas orarei no meu espírito. Abra sua boca aí no seu lugar e comece a orar no Espírito. Deixa que o Espírito Santo te conduza a um lugar alto nessa noite. Ora mache candere machore mi cante flácia. Senhor, a sua palavra diz que do Senhor é a terra, o mundo e os que nele habitam. Então eu sei que cada homem, que cada mulher, que cada criança, que cada adolescente que entrou aqui essa noite é seu, é propriedade exclusiva, é propriedade peculiar. Abre a boca agora para clamar, vai! Abre a boca e clama. Não tem nada que possa resolver o que só tua oração pode resolver. É nobre cada recebe dúvida para iocandarácia. Abra sua boca para clamar. Ó Senhor, eu sei que cada pessoa que está aqui pertence a ti. E nessa hora, na autoridade do nome de Jesus, eu dou uma ordem a toda a hoxa infernal da maldade que tem causado prisões e fortalezas espirituais na mente. Caia por terra agora, em nome de Jesus de Nazaré. Eu profetizo sobre os seus filhos, Senhor, um novo padrão. O padrão estabelecido pelo Senhor dos Exércitos. O padrão estabelecido por ti. Que toda amarra das trevas agora caia por terra em nome de Jesus. Que toda cadeia bata em retirada, seja abalada em nome de Jesus de Nazaré. Senhor, eu te apresento essa mesa, fotos, peças de roupa, carteiras de trabalho, objetos. Eu te apresento a planta desta casa. Eu te apresento esse óleo consagrado da unção. Eu te peço agora que a sua mão esteja estendida sobre cada pessoa aqui representada nessas fotos, nesse RG. Orecanaramaxê, canaramaxai. Este exame colocado diante da sua presença no seu altar. Ah, Senhor, o Senhor não é homem para mentir. Não é filho homem para se arrepender. Por isso eu profetizo sobre cada vida que está representada aqui nessa noite. Uma porção da sua unção transbordante, sacudida, recalcada. Uma medida poderosa vinda do céu. O diagnóstico contrário se tornará em bênção. O diagnóstico que não foi favorável se tornará em bênção. Orecanara mandere machore anarácia. Abra sua boca, igreja. Começa a clamar aí, vai! Abra a boca e começa a clamar, vai! Clama! Clama, vai! É guerra, meu filho, é guerra, minha filha. Abra a boca para clamar, vai! Nenhuma maldição vai prevalecer sobre essas vidas, em nome de Jesus de Nazaré. Nenhuma palavra maldita vai prevalecer contra essas famílias, em nome de Jesus de Nazaré. Em nome de Jesus, esse homem será
liberto do vício, em nome de Jesus. Essa mulher será liberta do câncer, em nome de Jesus. Toda maldição hereditária, na primeira, na segunda, na terceira e na quarta geração, caia por terra, em nome de Jesus. Eu profetizo nessa noite que aonde foi lançada uma palavra contra as costas dos seus filhos, das suas filhas, toda reunião que foi feita no inferno, em que o nome dessas pessoas foi ventilado, está caindo no esquecimento agora, em nome de Jesus. Está sendo esquecida agora, em nome de Jesus. Eu profetizo bênção sobre essas vidas, bênção sobre essa casa, bênção sobre as pessoas que vão usar esse sabonete, esse óleo consagrado da unção. Eu determino em nome de Jesus de Nazaré, pelo poder que foi dado à igreja, Jesus disse: eu te dou poder para pisar de serpentes e escorpiões. O Senhor Jesus disse mais: se vocês crerem, farão obras maiores do que as minhas. E nós temos autoridade nessa hora para determinar e profetizar que toda palavra maldita está caindo por terra agora. Agora, na autoridade do nome de Jesus de Nazaré, toda cadeia que tem agido na mente, no coração, todo cárcere que foi armado, nós nessa hora liberamos do mundo espiritual. Te pedimos, Senhor, desata agora no mundo espiritual todo nó que foi dado contra essa família, contra essa vida, contra essas pessoas, contra essa igreja. Desata agora na autoridade do nome de Jesus. O nó que foi dado contra esse casamento está sendo desatado agora, em nome de Jesus. A palavra maldita que foi lançada contra esse filho está sendo repreendida, em nome de Jesus. Sobre eles repousa nessa hora a bênção do Senhor. Enriquece e não acrescenta dores. Sobre eles agora representa a bênção, repousa a bênção do Senhor. Sobre cada família aqui representada, nessas fotos, nesses objetos, repousará a bênção do Eterno. Como o apóstolo Paulo disse: por detrás e adiante, na direita e na esquerda, eles serão cercados por uma redoma de fogo, com anjos de fogo, com espada desembainhada, para cortar toda a palavra maldita que foi lançada no mundo espiritual. Eu torno nulo, nula, toda palavra de maldição, em nome de Jesus. Toda maldição hereditária, maldição adquirida, todo pacto que foi feito de forma consciente ou inconsciente, eu neutralizo agora, eu repreendo agora na autoridade do nome de Jesus. E eu profetizo sobre cada vida, em nome de Jesus, as bênçãos do Senhor, que enriquecem e não acrescentam dores. Levante a sua mão comigo e diga comigo: o sangue de Jesus tem poder. Diga forte, diga: o sangue de Jesus tem poder. Diga: o sangue de Jesus tem poder. Diga: o sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Agora, com a mão sobre a sua cabeça, diga: o sangue de Jesus tem poder. Isso que fizemos aqui foi uma arma de defesa, tá certo? Agora nós vamos usar uma arma de ataque no mundo espiritual, que é o nome de Jesus tem poder. Não é o sangue, é o nome de Jesus tem poder, tá certo? Levante a mão e diga: o nome de Jesus tem poder.
Diga: o nome de Jesus tem poder. O nome de Jesus tem poder. O nome de Jesus tem poder. Aplaude bem forte ao Rei Eterno. Aleluia! Maravilha! Você sentiu a presença de Deus, amado? Deus hoje fez o sobrenatural através dos louvores, da palavra. Que Deus continue te abençoando, profeta, com toda sorte e bênção. Esse grupo também é abençoado. Que Deus abençoe vocês, né? Vocês são crentes, viu? Vocês são crentes, porque tem levitas que toca, fica lá fora, ou se não vai embora, é verdade ou não é? Esses são crentes. Glória a Deus. Aleluias. Quero agradecer também o grupo aí, Mateus, pessoal em cima da filmagem. Obrigado aí, né, por tudo aí, porque eu sei que tiveram um probleminha, mas vocês estiveram aqui hoje trazendo essa transmissão. Que Deus abençoe vocês com toda a sorte de bênção. Estamos juntos, meus amados. Hoje cadeias foram quebradas, maldições canceladas e anuladas, no nome de Jesus, através dessa palavra profética que foi liberada na tua vida. A palavra que foi semeada no seu coração, pode levar para sua casa. Chegue em casa, dobre o seu joelho e tome posse de tudo aquilo que foi falado. Vamos ficar de pé neste momento. Quero agradecer os intercessores, quero agradecer também as nossas irmãs, né, que fizeram o lanche também aí. Vai ter um lanche logo após, né, o término do culto. E agradecer todos os que estão visitando aqui hoje. Deus abençoe vocês com toda sorte e bênção. Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Abra suas mãos assim. Algum recado, presbítero? Certinho? Logo após, o irmão Júnior está convidando os levitas, todos vocês lá em cima. Vocês acompanham o irmão Júnior. Tem alguém nessa noite aqui que quer aceitar Jesus, fazer uma nova aliança com Ele? Vem cá, por favor. Vem aqui na frente. Dê uma salva de palmas aí. Glória a Deus, aleluia. Louvado é o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Deus te abençoe, querido. Tem mais outro que quer aceitar Jesus, fazer uma nova aliança com Ele? Tem mais alguém que quer voltar aos braços do Pai? Tem alguém que estava afastado e quer fazer uma nova aliança? Se não tem, que Deus te dê uma nova oportunidade. Meu querido, levanta a tua mão direita assim comigo. Você aceita Jesus como o seu único e suficiente Salvador de sua vida? Aceito, aceito. Igreja, estenda as mãos para cá. Qual é o seu nome, meu querido? Joseval Mota de Jesus. Joseval Mota de Jesus. Deus, nesse momento estamos aqui como igreja, diante do teu altar, te agradecendo pela vida de Joseval Mota de Jesus. Ele está declarando que o Senhor é Senhor sobre a vida dele. Como foi pregado aqui hoje, ele recebeu um novo padrão, e o padrão agora é de adorador. Escreva o nome dele no livro da vida, e que nunca seja apagado. Escreva com caneta de ouro, e que ele nunca desvie para a esquerda nem para a direita, e que ele continue nesse caminho, mesmo que seja estreito, mas é o caminho que leva à salvação. Nesse momento, Pai, o céu se alegra e o céu faz festa pela vida de Joseval Mota de Jesus. Uma salva de palmas aí, em nome de Jesus. Glória a Deus, aleluia. Deus te abençoe, querido, com toda sorte e bênção. Jesus Cristo vai fazer o sobrenatural na sua vida. Você fez a melhor escolha que você poderia ter feito. Vou fazer esse pedido. Nós sentimos que você
se entregou por inteiro. Isso é importante. Uma salva de palmas aqui pela vida dele. Aleluia. Seja bem-vindo. Não vai passar de hoje. Existe uma promessa em sua vida. Se Deus já decretou, hoje confirma. Não existe gigante que o seu Deus não possa derrubar. Não vai passar de hoje. Deus vai lhe exaltar e vai lhe dar vitória. Até os seus inimigos vão ter que dar glória. Porque ainda vão ouvir falar da tua história.